Sim, estou aqui mais uma vez com o programa Rig on Fire. Hoje, como vocês estão vendo aí, vários delays aqui. O que nós vamos fazer? Nós vamos ver se esses delays são parecidos, se eles têm o mesmo som e se... Delay é tudo igual? Essa é a pergunta. Uma vez eu vi um cara muito famoso dizer isso. Delay é tudo igual. Não é. Bom, gente, o que é um delay? Começo de conversa. Delay é um eco. É um fenômeno natural de reflexão de som que acontece na natureza. Se você tem uma certa distância, uma distância X de um obstáculo sonoro, e geralmente lugares abertos, não necessariamente só em lugares abertos, quando geralmente em lugares fechados vai se tornar uma reverberação, mas é um fenômeno similar. Então o que acontece? O eco, ele vai bater, você vai emitir um som, ele vai bater num obstáculo e vai voltar. Quando ele não volta exatamente com um som igual ao que ele foi gerado. Ele volta às vezes com uma leve distorção de afinação, ele volta com menos agudo e um pouco mais grave, ou dependendo do ambiente, mais agudo e menos grave. Então assim, apresentar em colorações diferentes. Então você tem delays analógicos, você tem delays digitais, e tem delays de fita magnética, e tem delays digitais hoje que emulam as deteriorações da fita magnética de delays antigos, e você tem também a emulação de delays analógicos. Por isso que é muito importante deixar claro que não é todo delay que é igual. Eu trouxe 5 delays diferentes aí. Vamos começar de lá pra cá. O primeiro que você está vendo aí é o Supapus da Weihild, que é um delay completamente analógico, ele só tem controle digital. Ele é um delay de Bucket Brigade. O que é Bucket Brigade? São vários capacitores em cascata, e que gera uma sonoridade muito particular de delay. Nós já vamos mostrar isso. Aí você tem o Andromeda da Seymour Duncan. O Andromeda da Seymour Duncan, que é um delay digital muito bacana com vários recursos, e que emula vários tipos de delay diferente. Depois você tem o Dream Machine da VTR. E depois você tem o Consequent Delay da Nux, que é um delay bem simples. E depois você tem o Tape Core, que faz alusão ao Space Echo da Holland, Boss Holland. O que nós vamos mostrar é o seguinte. Primeiro teste. Todos eles com o mesmo tempo de delay. Todos eles com o mesmo número de repetições, mais ou menos. E todos eles com um mix igual. Tá? Pra gente ver só de uma marca para outra, só de um modelo para o outro, entre analógico e digital, o que eles apresentam de sonoridade diferente. O segundo teste vai ser eles dentro de alguns acordes fazendo um clima meio mágico, igual fizeram no começo, tal, para ver como eles respondem já usando os recursos que cada um pode oferecer, certo? E no final nós vamos fazer um teste de... Vamos mostrar alguns recursos dos delays que têm recursos, né? O que eles têm de especial, né? Então nós vamos chegar à conclusão de que, primeiro, se você for falar de recursos de um delay para o outro, você tem recursos extremamente distintos, e você também tem, mesmo quando você tenta emular a sonoridade, eles têm timbres diferentes. E pode ser uma determinada frescura quando você vai usar com distorção e você precisa só dar uma olhadinha. Não vai fazer tanta diferença. Agora, quando você vai usar para som limpo, ou você vai fazer coisas atmosféricas, espaciais,
esse tipo de cauda, o tipo de sonoridade da cauda do delay, se tem modulação ou não, se tem deteriorização de distorção, se tem... Tudo isso faz uma tremenda diferença. Então, é isso aí. Vamos dar uma olhada no vídeo de teste, daqui a pouco eu volto.
Você percebeu que nos três testes você tem sonoridades bem diferentes. Logo no primeiro teste, você viu que todos os delays têm recursos distintos. E uma coisa muito importante é o seguinte, não sei se vocês perceberam, mas o delay analógico de verdade, ele tem uma sonoridade muito particular, muito bacana. No Andromeda também é legal. Só que ele é programável, ele é via MIDI, então você pode controlar ele via MIDI, então tem uma série de fatores aí que ele acaba saindo na frente, mas a questão não é que não é uma competição, é mais a sonoridade. Ele tem uma série de recursos que não dá pra mostrar todos eles agora, eu teria que fazer um vídeo só sobre o Andromeda, me fala aí se vocês querem ver isso. E o Consequent Delay, ele tem, parece que você tem um delay em cascata. Então ele tem uma coisa já especial. E o Consequent Delay você pode baixar tipos de delays diferentes via USB no editor da NUX. Agora o Supapuzz ele é completamente analógico, é Bucket Brigade. Então ele tem essa sonoridade grande, ele tem essa deterioração natural dos capacitores em cascata. Então assim, é muito difícil copiar isso. Bom gente, acho que é isso aí, deu pra ver mais ou menos como a banda toca aí, né, como as coisas funcionam. Então assim, eu não fiz nenhum teste com som sujo, porque o som sujo, você pode usar ele com som sujo e usar essas repetições grandes e com modulação, que vai dar um caldo super legal. Porém, eu quis focar em cima do som limpo, pra gente poder realmente sentir as diferenças dentro dos acordes e tudo mais, como vocês ouviram aí. Agora, para coisas espaciais, vi de Devin Townsend. Quem ouve Devin Townsend vai ouvir reverbs misturados com delays, que ele faz coisas maravilhosas. Enfim, foi só um breve passado em cima aí de alguns delays pra gente sacar o seguinte: delays têm sonoridades diferentes, recursos diferentes, timbres diferentes, enfim, é isso aí. Gente, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de deixar um like ou um dislike. Não se esqueça de me acompanhar nessas redes sociais. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se você se inscrever no canal, não se esqueça de apertar o sininho para você receber as notificações que os vídeos entraram no ar. E é isso aí. Dá uma força lá pra gente no Patreon. O link de todas essas coisas, inclusive do Patreon, está aí na descrição do vídeo. Continue dando uma força lá no vídeo. Esse vídeo que tá aparecendo aí é desse álbum que tá aparecendo aqui, do meu último álbum. Esse vídeo tá tudo isso daí, todos os links para alguns links para as plataformas digitais para você ouvir o álbum e ou assistir esse vídeo e dar um like lá e dar essa força pra nós e ajudar a divulgar a palavra. Estão todos aí na descrição do vídeo. É isso aí, eu acho que eu vou nessa. Fiquem em casa, se protejam, lavem as mãos e é isso aí. O negócio tá pegando. Nos Estados Unidos o bicho tá pegando. Muita gente, inclusive em Nova, tá morrendo. Se cuidem. Beijo, fui.